Nesse vídeo, nós estamos em cima de uma prancha. E a gente tem que desviar dos obstáculos pra conseguir dinheiro. E eu vou te falar, tá, Sky? A cada vez mais que a gente tá indo mais longe, tá ficando mais difícil os obstáculos, tá? Ai, eu já tô numa fase aqui que é mais difícil, viu, Alexei? Qual acha que ponto que você tá já? Eu tô no 8, no 8. Tá no 8, eu tô no 10 aqui agora. É, por enquanto, Sky, não tá tão complicado, porque a nossa prancha não é tão rápida. Se você olhar aqui embaixo, a gente começa o jogo com uma prancha de madeira. Mas o nosso objetivo nesse jogo é a gente passar pelos obstáculos, juntar dinheiro e evoluir a nossa prancha. Acho que quanto mais rápido, mais difícil vai ficar, viu? Ou mais fácil, a gente vai ter que saber jogando. Pra isso, vamos tentar chegar o mais longe possível, sem perder? Tá bom então, vamos lá. Eu tô vendo ali em cima que tem um contador, Sky. Será que esse contador é o tempo que a gente tá aqui na corrida? É isso mesmo, é o tempo que a gente tá aqui sem morrer na corrida. Ah, você... então não tem tempo, a gente pode ficar na corrida até a hora que a gente quiser. Eu acho que sim, eu acho que é até o tempo da gente terminar a corrida. Aí depois volta lá no início, eu acho que deve ser isso, entendeu? Ah, então vamos terminar logo essa corrida aqui. Ou até a gente morrer, porque até agora eu não morri não, e você? Eu morri, mas eu voltei no checkpoint. Ah, então não tem isso não, a gente pode morrer e voltar no jogo, não tem problema. Isso. Então a gente precisa ir o mais longe possível, porque até agora eu já juntei 100 de moedas. Podia ter ali um placar, né, de quem tá em primeiro lugar, porque eu não tô vendo se tô em primeiro ou se tô em segundo aí. Eu acho que você tá em primeiro. Sei lá, eu não tô vendo ninguém perto de mim, então eu acho que eu tô em primeiro mesmo. É, no checkpoint que você olha. Ai, tá difícil. Checkpoint? É. Se a gente apertar tab, Sky, aparece ali o estágio que a gente tá. Eu tô no estágio 28, então eu tô realmente em primeiro lugar, porque em segundo tem um cara com estágio 27 que tá atrás de mim. Que já já te alcança. É, ele tá pertinho de mim, mas eu não vou deixar ele... Ah, eu errei! Ah, agora entendi o que você falou, Sky. Eu morri, mas eu voltei também. Eu não perdi a fase. Nossa, eu tô numa fase aqui difícil, viu? Pior que eu também, viu? Tá parecendo uma fase agora bem complicadinha do você não errar de primeira, mas eu tô tentando passar sem errar, porque assim eu continuo guardando meu primeiro lugar sem ninguém passar eu. Eu não consigo te passar não, porque eu tô bem pra trás, viu? Você tá em qual estágio? Tá no 20 ainda? Tô no 20 ainda. Eu tô no 34 agora. Nossa senhora, você tá muito longe. É, tô um pouquinho longe, Sky, mas dá pra você passar eu ainda, só se eu começar a errar. Mas deve que já já você termina a corrida, viu? Você deve tá quase finalizando já. Ah, sei lá, viu? Tá carregando ali em cima aquela barrinha verde. A barrinha verde, ela tá demorando um pouquinho pra carregar, então ainda falta... Ah, e eu ainda errei, Sky, pra piorar mais ainda a situação. Nossa, tô numa fase difícil aqui, viu? Nossa, o cara ia passar de primeira. Tem uma, eu cheguei numa que tem umas bolinhas aqui, que você tem que desviar delas. Ah, aí você passou dela. Não, ainda não, vou passar nela agora. Eu tô numa parecida com... Ah, eu caí. Eu tô numa parecida com essa, Sky. Ah, então já já eu alcanço você. Não, não. Não é a mesma. Ah, o inscrito tá me esperando. Quer andar junto comigo, que legal. Então ele quer deixar você em primeiro lugar. Eu também acho. Pelo que eu tô vendo, vai demorar um pouquinho pra gente terminar essa primeira corrida. Eu quero trocar logo essa prancha aqui pra gente pegar o mais rápido. Você já usou quanto de moeda já até agora? Tô com 150. 150? Será que isso é o suficiente pra comprar uma prancha? Eu acho que dá pra comprar uma mais baratinha. Ou se não, mudar a cor da prancha. Verdade, tá. Eu tô pensando em chegar só até a estágio 50, Sky, que daí eu volto lá pro início, pode estar comprar alguma coisa. Tem como voltar? Eu acho que tem. Pronto, parei aqui, deixa eu ver se tem como eu voltar lá pro início. Tem aqui uma porta. Pra falar a verdade, Sky, a gente não precisa nem sair da corrida, porque aqui no canto dá pra gente comprar uma nova prancha. E agora eu vou comprar essa aqui de 500, só que eu não tenho 500 ainda. Ah, então a próxima é de 500. É. Então tem que juntar bastante dinheiro, hein? Até pra personalizar é caro, tem que ter 1.500. E pra comprar a primeira prancha é 500, que ela dá mais aceleração, é, e mais velocidade, ela é melhorzinha, viu? Então vai ser essa que eu vou comprar a próxima. Então o objetivo, juntar 500 desse dinheiro aqui, pra gente comprar a prancha. Beleza, vou juntar então, eu já tô com 165. Boa, você tá com quanto? Eu tô com 225, eu acho que daqui a pouquinho eu chego nos 500. Ah, então já já você chega, aí já vai dar pra você comprar ela. Na verdade, eu queria muito ver o que acontece quando eu chego no final da corrida. Eu quero ver se eu ganho muito dinheiro chegando lá. Ou talvez eu libere um novo mundo, será que eu ganho alguma coisa de legal? Ai, eu acho que libera um novo mundo. Deve ser por isso então que esse mundo aqui ele demora pra acabar, Sky. Porque vai liberar outro depois de acabar ele. Então, acho que a meta nossa é a gente passar essa fase, né, inteira pra chegar até o final. Outro mundo. É, isso. Eu também acho que é isso. Eu cheguei na metade, tô no 55 já. Vai até o 100. Nossa, é muita fase então, hein? É, 100 fases, né? Brincadeira não, é só pros fortes passar isso aqui, viu? É, eu já tô no 36, então tá bom. Ah, eu morri no finalzinho. Você tá perto de mim, você tá muito longe não. É, eu tô no 37, mas tô numa fase que difícil, que tem uns laser. Tô numa fase difícil também, mas eu passei, já era. A pior parte das fases é quando tem laser. Eu odeio fase de laser, é muito ruim. Eu tô passando dos ladinhos nos cantinhos, que aí eu não pego elas. É verdade, né? Tem isso também. Sabe o que eu tô sentindo falta? Do nosso, da nossa prancha, da pulo duplo. Ela dá só um pulinho só. Será que tem como a gente personalizá-la? Provavelmente depois que a gente comprar as outras pranchas, as outras vão ter isso. Ah, então dá, então. Mas é só um chute, eu não tenho certeza. Tá vendo que em cima do nosso nome tem um menininho com uma prancha segurando? Tem. E isso que é a personalização. Será que é uma habilidade? Eu acho que é uma... É, tipo, pra você personalizar. Tipo, pulo.
que legal. Ó, cheguei na fase 63 e eu tô mais perto do que eu nunca de chegar no final. Enquanto isso, vamos dar uma olhada aqui no jogo pra ver se tem mais alguma coisa. Ó, tem uma prancha lendária. Tem aqui recompensa diária que dá pra gente pegar 100 de dinheiros, cara. Já gostei disso aqui, hein? Eu peguei ela já. Você pegou? Vou pegar ela aqui agora. Vou pegar rapidinho, que eu tô aqui na corrida ainda sem ver nada. Quase que eu não morri sem enxergar. Mas agora eu tô com 425, pertinho de comprar a primeira prancha, hein? Eu tô no 41 já, gente. Já chego aí, pode te alcançar. Boa, continua assim. Eu acho que eu tô em último. Não, tá louco. Deve estar em último, nós, cara. Você tá em quê? Tá em 42, último. Não. Você tá em penúltimo lugar. Em último você não tá, não. Não, nossa, não, tá louco. Mas eu não tô em último. Não, não. Ou tem um tanto de gente atrás de você ainda. Você não tá em último nem lascando. Ah, então menos mal. Não, você tá bem na frente ainda. Mas eu acabei de chegar no 70. Eu tô muito perto de conseguir chegar no final, Sky. Falta 30 fases apenas. Eu tô muito perto de chegar lá, mas tá ficando mais difícil. Que isso, cara? Tá complicando a situação aqui agora das fases. Principalmente o laser. Ah, então, exatamente por isso. Eu tô numa fase que tem laser. E é horrível fazer fase de laser. Aí tem que ficar parando pra desviar. Tem! Toda hora tem que ficar parando. O meu aqui, por exemplo, ele fica girando, Sky. Isso é muito chato, tá? O meu tá pra um pro lado, um pro outro. Nossa, aí você deu azar. Calma aí, passei. E eu continuo guardando o meu primeiro lugar. Eu acho que eu consigo terminar essa corrida antes de eu morrer mais uma vez, hein? Nossa, que bom que você tá em primeiro lugar. Vai que você ganha um prêmio. Por ficar em primeiro? Eu acho que não. Mas eu acho que por terminar a corrida, sim. Vambora, Sky. Fase 73 e provavelmente elas só vão até a fase 100. Então quer dizer que eu tô mais perto do que eu nunca de chegar até o final? Não tô muito longe não, Garotora. Tô pertinho já. Agora eu tô em último. Passaram eu. Tá, me deixa a sorte aí, que agora eu peguei velocidade no negócio aqui. Agora eu tô bem mais rápido. Você comprou a prancha não, já? Falta 20 moedas ainda pra eu comprar. 20 reais, eu não tenho ela ainda. Ah, então, mas tipo, umas 4 fases você já consegue, porque cada fase é... Você ganha 5. Ganha 2 pra mim. Uai, é 5. Ué, por que você tá ganhando 5? Eu tô ganhando 2. Eu ganho 5. Ah lá, eu vou ganhar 5. Ah tá, é porque a gente tá um pouquinho mais longe, né? Agora mais 2 ganha 5, verdade. Acho que no início era 2. Era 2, era exatamente isso. Tá, então só mais uma fase eu consigo. Beleza, Sky, já consegui 500, 499, 500, beleza. Agora eu tenho que arrumar alguma fase que seja reta pra eu comprar a prancha sem eu morrer. Vai ser agora. Vai, compra aqui, comprei. Aê, equipei. Nossa, comprei sem morrer ainda. Você tá doido? E a segunda prancha, ela tem umas florzinhas muito bonitinhas, cara. Você vai gostar dela. Ah, tipo florida. É tipo... É, ela é bem bonitinha. Você vai gostar muito dessa prancha quando você pegar ela. Tá, vai demorar um bocadinho, mas já já eu compro ela. Uma coisa que eu gostei muito dela é que o pulo dela é bem melhor do que a outra, tá? Já gostei dela. É mais dela. Rápido? Não sei, parece que quando eu pulo com ela, eu dou um pulão muito mais alto, entendeu? Ou pode ser essa impressão minha também. Eu posso estar ficando louco. Sabia que tem como você também colocar rastro, né? Mas é mais caro, o rastro é R$1.500. O primeiro? É, uai. Olha aí pra você ver o personalizar. Nossa, é muita coisa. Muito caro, muito caro. Não dá pra comprar agora não, a gente tem que juntar mais. Vamos ver agora na raça, Sky. Se quando a gente chega no final... Ih, eu caí. Mas eu tô na fase 87. Provavelmente eu chego no 100, aí eu vou ganhar alguma coisa. Vamos ver se compensa chegar até o final pra ganhar as recompensas. Ah, eu morri pro laser, cara. Tá de brincadeira. Vamos lá, joguinho, me ajuda. Eu odeio lasers, Sky. A coisa que eu mais odeio é fazer lasers. Mas eu consegui passar pelo menos, tá bom. Nossa, eu passei num laser aqui que eu tive que desviar do lado e por cima. E por cima. Já passei por esse também. Aí no final pegou eu, você acredita? Acontece, acontece. Vai só piorando. Ah, só foi falar eu morri. Tá, agora complicou pra mim que eu tô numa fase que tem uns buracos muito grandes que eu posso cair. Mas eu acho que dá pra passar. Se eu for com cautela, eu quase passei. Já tô quase passando. Beleza, Sky. Falta 9 fases pra eu chegar no final. 9. Eu tô muito perto do fim já. Nossa, você foi muito rápido, hein? Ah, eu fui. Fui rápido. Só que tá ficando mais complicado aqui agora. Eu acho que essa prancha que você comprou, ela é muito... Ela acelerou também você. Se eu olhar aqui, ela, ó, ela só aumenta um pouquinho a aceleração, a velocidade máxima e só. Ela só aumenta a aceleração e a velocidade máxima. Mas ela aumenta a minha velocidade máxima, então isso é muito bom. Mas eu quero a próxima agora, que é 1.500. Só que pra juntar 1.500 vai ser uma sofrência. Você vai ter que ir pra outro nível. Outro mundo, né, que você tá querendo dizer. Isso, outro mundo. É, ela é 1.000, agora a próxima é 1.000. É uma prancha rosa, legal. Mas agora, Sky, é a hora da verdade. Porque eu tô na fase 95. Isso quer dizer que falta apenas 5 fases pra eu chegar no final do jogo. Do mundo, né? Eu tô na 62, agora. Então falta 40 pra você. Você não tá muito longe também, não. Mas também não tá muito perto. É, falta um cadinho ainda. Então, um chãozinho. 3 fases. Vamos lá, Alex. Você não pode errar agora. A reta final do jogo. Você tem que ir acertando tudo. Vamos lá. Vamos desviando de tudo. Peguei velocidade. Falta 3 fases. Já tô vendo checkpoint. Aê! Agora falta mais 2 só, Sky. Nossa, tá chegando. Tô chegando. Falta muito pouco. O bom é que será agora que você vai ganhar mais dinheiro? Tomara, tomara. Já tô vendo a linha final. Olha lá que legal.
legal que ela é. No 99. Falta a última, Sky. Tô na última fase já. Maravilha. Cheguei. E 100. Demorei exatos 13 minutos pra chegar até o final da primeira corrida. Com isso, Sky, eu liberei o mundo 2 e o mundo 1. Quer dizer, pera aí, a gente tava em qual? Esse Race World? A gente tava no mundo 1, é, né? É, no mundo 1, acho então que então agora a gente vai pro mundo 2. Deixa eu ir pra ele. E a parte ruim disso tudo é que eu tô sozinho aqui no mundo 2. É ruim ficar solitário, eu não gosto disso não. Não, você tá em primeiro lugar, pelo menos. É, ó, tô vendo aqui a loja, tem coisa de Robux que dá pra comprar. Tem como personalizar a nossa prancha. Até conquista a gente pode pegar se a gente quiser. Olha, a gente pode pegar recompensas, Sky. Quanto você já pegou de recompensa aí? Eu já fiz 4 missões, de morrer 10 vezes, morrer uma vez e chegar em primeiro no jogo. Ganhei várias missões dessas, mas tem várias outras que dá pra fazer também. Eu já devo ter completado bastante, porque o que eu mais fiz aqui foi morrer. Tem uma aqui de morrer 50 vezes, uma de coletar 10 mil de dinheiros, 10, 50 mil e 100 mil. O ruim é que ele derrapa também, né, Alexei? É um pouquinho dependendo ruim. Dependendo que você atinge a velocidade, você fica derrapando. Mas agora, Sky, eu não tô sozinho mais nesse mundo, porque acabou de chegar um carinha aqui junto comigo. Que é isso? Tá rápido. Como agora eu não tô sozinho mais no mundo 2, tá na hora da gente começar a jogar de verdade. Só que eu tô numa fase muito chata de conseguir pular as coisas e não tô conseguindo passar por ela. E eu consegui passar a fase que é muito chata. Já até peguei o checkpoint, maravilha. Agora se eu morrer eu não passo por aquela fase mais. Essas aí, esse mundo tá mais difícil? É, o bom daqui é como é mundo novo, são desafios diferentes. Então não tem nada igual ao primeiro mundo, Sky. É totalmente diferente as fases. Ah, menos mal então. Mas acho que o nível de dificuldade vai aumentando, né? Isso com certeza vai aumentar. Vamos fazer isso na prática. Mas em geral, pelo que eu tô vendo aqui, as fases não tem muita diferença, assim, não. É legal. Tem muito laser? Só foi você falar laser, acabou de aparecer uma fase com laser, acredita? Não é nem brincadeira. Atrai, não pode ficar falando que atrai. Não pode falar que aparece laser pra mim, eu odeio laser. O único problema desse jogo é a distância pra conseguir chegar até o final, Sky. É muito demorada pra chegar no final das fases. A gente tá na segunda. E agora que eu peguei a fase 11, você acredita? Do segundo mundo. Nossa, então vai ficando mais difícil e mais demorado. Mais demorado, isso não é tão bacana. O pior é que a nossa prancha tá tão lenta, que ela só pega 58 por segundo de velocidade. É pouquíssima coisa. Ela até escala a parede, pelo que eu acabei de ver aqui. Eu ainda falta 20 reais só pra me comprar a próxima. Ah, você não comprou a próxima ainda não? Não. Tem que comprar, ela é boa. Ela dá um pouquinho mais de velocidade. É, já vai me ajudar mais. Não é tanta coisa assim, mas já ajuda, é melhor do que nada. Agora essa daqui, ela tá boa, mas eu ainda quero a próxima. A próxima parece ser bem melhor do que essa. Que é a mais cara, né? É, a de 1000. É um pouquinho mais cara, cara. Não vou mentir pra você não. Mas eu acho que vai valer muito mais a pena usar ela. Uma coisa que eu não percebi, essa aqui ganha mais dinheiro do que no primeiro mundo. Eu ganho 5 já no início da fase. Eu acho que ganha mais dinheiro então, hein? Eu acho que você vai aumentando. Cada nível que você vai passando. É porque no mundo 1 eu ganhava 2 de moeda no início. Eu comecei a ganhar 5 depois. Aqui eu já comecei ganhando 5. Ah, então você tá ganhando mais, hein? E eu vou ganhar mais ainda quando eu estiver mais pra frente. É isso que eu tô pensando. Deve que a partir do nível lá, 50 mais ou menos, aí você já começa a ganhar mais. Aí já multiplica o meu dinheiro, né? Verdade, também acho isso. Agora eu vou tomar cuidado porque eu tô em cima de uma fase de emojis, cara. Emoji? Já passei por ela, mas era difícil. Tinha uns buracos que eu nem tinha enxergado. Eu tô no 80, só que tem umas fases aqui que é uns cubos. Aí você tem que desviar. Tá louco, Sky? Vamos logo laser. Aí. Falta 20 fases só. Ganha logo aí pra você vir pro segundo mundo também comigo aí. Aí eu posso te alcançar, imagina? É, olha, aí você vai ficar junto comigo aqui fazendo as fases. Mas não são fáceis, tá? Já vou avisando que as fases não são tão fáceis assim. A menina acabou de cair na minha frente, tadinho. Ah, eu acho que quanto mais nível que você vai passando, mais difícil vai ficando. Eu também acho isso. Tipo, agora acabei de cair pro besteiro, mas tá bom. Vamos lá de novo pra ver se agora eu passo. Essas fases de pular é muito chato, cara, porque você tem que pular certinho, senão você erra e cai e perde tudo. Tipo, agora ela cai de novo. Tipo, tem uma aqui que você tem que... É, eu acho que eu tô numa parecida com a sua. Tem que pular e do outro lado tem outra fase. Ah, o segredo era pular. Eu não tava pulando e por isso eu tava ganhando muita altura, mas agora deu certo. Olha que legal, isso aqui vai dar muita velocidade pra ficar mais rápido. Só que a minha velocidade não é tão alta assim, né? Eu só pego 100 karma por hora. Eu sou bem lento. A próxima prancha vai ficar mais rápido, então. É, complicado é juntar o dinheiro que precisa pra ela, né, Sky? Essa é a parte ruim. Uma coisa que seria muito boa nesse jogo ter era presente pra gente pegar a moeda mais rápido, mas não tem presente, infelizmente. Sim, eu já consigo trocar minha prancha. Já? Já. Boa. Pra de 1000? Ah, não, pra de 500, né, verdade. É, de 500. É uma boa, pega ela, não vai se arrepender, não. Ela é de florzinha. Eu caí de novo. E essas que tem um círculo, parece que ataca minha labirintite. De tanto fica rodando. Nossa senhora, não para de rodar toda hora, né? Não, aí você cai nos buracos. E nem vê o buraco, isso que é ruim. É. Vamos concentrar aqui agora, eu não quero morrer mais nesse jogo. Eu quero chegar até o final sem ficar morrendo. Porque eu quero juntar mais dinheiro rápido. Eu tenho que juntar 1000 de moedas. E agora eu tenho 260, é muito pouco. Mais 5, beleza. Agora eu subi aqui pra mais 1. Nossa senhora, dei um salto alto demais aqui. Eu acho que isso aqui nem era certo no jogo, mas funcionou pelo menos. Seria bom mesmo se a gente ganhasse presente que ajudasse a gente, né? A ganhar mais dinheiro, pelo menos dinheiro, né?
né? Tá louco, dinheiro é muito difícil conseguir nesse jogo, cara. É, muito... porque cada bandeirinha que a gente passa é R$5. É 5, e pra até chegar em 1.000, nossa senhora, de 5 em 5 demora muito. Podia ser 50, que aí ajudava. Eu também acho que seria bem melhor ter 50, seria mais rápido. Muito mais. Ó, acabei de encontrar mais uma pessoa e eu achei que eu tava sozinho nesse mundo, mas parece que não, eu não tô sozinho. Tem quantos aí? Não tem sei bastante não, gente já? Só sei que acabei de ver mais uma pessoa aqui. Ah, eu deixei um monte pra trás na hora que eu fui passando. Você tá rápido agora então? Fiquei mais rápido agora. Isso é bom, porque assim você vai chegar mais rápido de mim mais rápido. É, obviamente, né? E eu finalmente, depois de muito trabalho, tô conseguindo chegar na metade da fase, no nível 50 já. Já tô até vendo mais pessoas na minha frente de novo, Sky. Eu achei que eu tava sozinho aqui, mas não tô não, viu? Ah, não, deve ter, tem bastante gente aí. Tem, eu acabei de encontrar mais um garotão aqui. Ele tá com a prancha... Ué, ele tá com a prancha antiga? Será que ele não viu que tem como trocar? Ah, não, com certeza ele viu, ele não é bobo não, hein? Ele tá aqui nesse lugar aqui, ele não é bobo nem um pouquinho. Ah, caí, cara. Aí, consegui passar 45. Vamos lá, eu quero chegar na metade, que é o 50, que daí eu consigo... Ui, caí de besteira, ai, ai, ai. Mas eu descobri uma coisa nessa fase. É bom ir por esse lado direito daqui, ó, porque você pega um corta-caminho. E aí eu já consigo passar por essa aqui também e chegar na fase 46. Beleza, tô me aproximando mais ainda do 50. Eu tô na 89, falta só 10. Aê! Já chego aí. Finalmente, tá logo, demora aí. Ah, demorou um cadinho, mas... Demorou muito, foi. Na verdade, Nesca. Ah, esses laser aqui. É, a culpa é do laser. Lá falando passar. Nele, atraí. Chegou outro. É, você não pode falar de laser que laser aparece. Fase de laser não é muito bacana, não. Eu, pelo menos, não gosto. Não, também não. Nossa, tem uma fase aqui que é tipo tobogã, que legal. É, legalzinho. Ah, você tá pertinho no final, então, já que chegou nessa fase. Já, não tô pertinho. E sabe uma coisa muito legal? Eu acabei de chegar na fase 49. O que quer dizer que mais uma fase e eu chego na metade desse mundo. Será que vai aumentar o dinheiro? Chega no 50, vamos ver, Sky. Tava ganhando 5, hein? Agora eu peguei aqui a fase, ganhei 5 ainda. Vamos ver no 51 pra ver se eu vou ganhar mais. Eu acho que talvez ganha. Ah, eu tô numa de laser aqui, que é um monte de laser. Ó, é 51. Difícil desviá-lo. É, Sky, não ganha mais não, tá? Continuei ganhando 52 aqui no negócio. Continuou ganhando 5 reais, é, 5, né? 5. Falei 52 reais, continuei ganhando 5. Nossa, podia ganhar mais, viu? É, eu queria ganhar 10, mas tudo bem, 5 já ajuda. Ah, eu acho que eu tô chegando perto do final, né, que você tá ficando umas fases legal aqui agora. Então você tá já. Você vai começar a chegar ao final de longe já, você vai saber quando é. Tomara. Mais um pouquinho eu chegava no 6, Kai, que eu tô na fase 54 aqui do meu mundo. Nossa senhora, eu nem fui pro segundo mundo ainda. Você tá em que fase já? 96. 96? Ah, então tem como chegar no final. Você tá muito perto do final já. É impossível chegar perto de você agora. Eu acho que eu ainda vou chegar aí, você vai estar nesse mundo aí ainda. Não, isso com certeza, absoluta. Eu tô no 55 ainda, vai demorar pra chegar no 100. Ah, então é isso mesmo. Mas eu tô conseguindo passar pelo menos e tô juntando dinheiro, isso é um ponto positivo. Não tá difícil. É, eu quero juntar pra comprar a próxima prancha, né? Que é 1.000 reais. Eu também quero. Mas onde que eu vou arrumar dinheiro pra isso? Isso é a parte mais difícil. É, realmente. E agora que as fases estão complicando um pouquinho mais, tá atrasando mais ainda pra eu chegar até o final mais rápido que eu queria, né? Ah lá, já morri pro laser. Não gosto de laser por isso, cara. Ai, nossa, tá cheio de laser nessa aqui também que eu tô passando. Aê, boa. 60, Sky. Tá aproximando já. Falta 41 fases só. Eu tô em 98, Alexei. Você não chegou até o final até agora? Não. Mas agora tem como se errar mais não, porque aí no final é impossível errar. É mais fácil. É feito pra você ganhar mesmo essa parte. Não tem como se errar isso aí não. Aí cheguei, vou pro próximo mundo. Vem pro mundo 2 agora que eu tô te esperando aqui. Já tô na fase 60. Tô chegando pertinho já do final daqui já. Tá. Nossa, é o mundo das gramas, pelo que eu vi aqui. Não é bem isso não. Tô fazendo uma fase muito legal agora que eu passo por cima de relógios. Olha que bacana. De relógio? Uhum. Tô passando legal. Por cima deles. Vamos ver agora se eu consigo chegar até o 70. Tô na fase 70 agora, Sky. Falta 30 fases. Vambora, rapaziada. Vambora que eu não vou perder mais não, hein. Perdi. Ah, não, eu perdi, tô não. Numa fase, tem que dar uns pulão aqui, grande. Acho que eu sei qual que você tá falando. Que tem um negócio azul que você tem que pular em cima dele. Isso. É, essa fase é boa. Uma coisa que eu percebi é que nessa fase aqui eu já consegui juntar quase 500 reais de novo. Só que ainda vai faltar 500 de novo pra eu comprar prancha. Ah, então você vai ter que andar mais meia fase. Meia fase pra ganhar os 500 mais uma vez. É, vai ficando difícil. Mas eu vou deixar a prancha de lado agora, porque eu tô pertinho de terminar esse mundo também. Falta muito pouco. E eu não sei o que eu fiz agora que eu caí. Não sei como é que passa esse mundo. Eu acho que você vai pro mundo 3, né? Ah, tem que eu cair literalmente aqui embaixo. Entendi. Legal, legal, legal. É, eu vou pro mundo 3, cara. Isso é obviamente. Mas eu tenho que passar o 2 primeiro. Aí depois que eu vou pro 3. Essas missões que a gente completa, a gente ganha alguma coisa com elas ou não? Não, são só conquistas que você faz. Ah, que legal. Infelizmente não ganha muita coisa. Não ganha nada, na verdade, né? É, podia ganhar, né? É, sim, com certeza. Mas e aí cada vez mais, rápido, viu? Se você não tomar cuidado, você derrapa e cai. Mas agora, pode começar a contagem da reta final,
Caralho, Sky, tô na fase 84 já. Tô muito perto de chegar no final. Agora ativei aqui o modo imortal, tá? Acabou. Aqui eu não morro mais, não. Aqui eu nunca mais morro. Nunca morri nesse jogo. O ruim é que tem hora que você não sabe que você tem que pular, aí você cai lá embaixo. Ah, o negócio é ficar esperto, cara. Tem que olhar as coisas que você sair pulando aí. Olha o que você vai fazer. O certo é ficar pulando mesmo. É, também tem essa opção aí. Não atrapalha nada mesmo, você não fica mais lento nem mais pulando. É, exatamente. Ainda bem que a gente volta pro checkpoint, né? Imagina se nós tivesse que voltar desde o início. Ah, isso aí ia ser difícil. Mas eu morri. Eu tava tentando fazer a fase sem morrer e foi por isso que eu morri. Fase 87. Vambora, galera. Vambora, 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 que eu já tô até vendo o final daqui, hein? Mentira, tô vendo ainda não. Forcei um pouquinho. Tá louco? Não, tá longe ainda. Não tô vendo o final, não. Mas eu tô vendo ali um player que eu vou passar ele, hein? Você tá em primeiro lugar? Não sei. Isso é uma ótima pergunta. Só sei que eu vou passar um garotão aqui que tá atrás de mim. Passei, falou. Fica pra trás, você é como poeira, cara. Eita, pega. Fiz um negócio errado aqui numa fase. Cheguei mais uma fase, cara, que tem que fazer aqueles pulos azuis lá. Ah, eu tava numa aqui que tinha umas árvores, você tinha que desviar das árvores. Achei tão legal. É legal mesmo. Essa aí é bacana. Tá, agora ferrou que eu acho que eu vou por baixo. É, por baixo acho que é mais fácil. Tô pulando aquele negócio azul pra ir lá pra cima e aqui é mais simples. Agora vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo. Pulou. Ah, bate a cabeça. Tá de brincadeira com a minha cara, jogo. Fase 91. 9 níveis. É a reta agora final. Agora você deve estar vendo a final. Não, ainda não, ainda não. Tá vendo não. Ainda vendo não? Laser. Tô vendo laser. Quer laser pra você? Tô vendo tanto não. Aqui. Não. Nem fale que já atrai aqui, tá vendo? É. Apareceu laser pra você aí? Apareceu. Só foi eu falar. É, e eu morri de novo, chegando no final. Brincadeira, viu? Imagina por que que eu morri. Fase com laser. Ah, elas é difícil desviar. Vamos ver se agora vai dar pra chegar lá no final sem morrer. Ah, não, cara. Essas fases aqui também é bem chata, hein, mano? Se eu não pular certinho, olha lá, eu me jogo pro void. Não, tem uma aqui que tem uns buracos escondidos, você nem vê que cai. Vai, só mais um pulo. Consegui passar. Essa foi por pouco. 95. Vambora, agora foca. Foco 100% agora, Alex. Você não pode morrer mais. Vambora, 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 galera. Falta apenas 4 fases já pra acabar esse jogo. E aí a gente vai liberar o mundo 3. Porque esse aqui ainda é o mundo 2. Vamos lá, passei pela parte mais complicada. Agora tô me aproximando. Já tô enxergando a linha de chegada. Agora sim eu tô vendo, Sky. Agora eu tô vendo ela. Então, como que é a linha de chegada daí? Ué, na outra era um fogo. Não sei. Eu vou chegar um pouquinho mais perto, eu te falo. Tá bom. Mas eu não sei muito bem o que é isso aqui, não. Se bem que eu não tô vendo ela ainda. Falta 2 níveis. É, não sei. Não sei dizer o que é a linha de chegada, Sky. Só sei que falta 1 nível pra eu chegar. Vou ter que passar por um buraco agora bem legal. Não um, como vários, né? Vamos ver se vai dar certo passar. Tá dando certo por enquanto. Você fala a comemoração que vai sair? É uma fogueira isso. Também, é uma fogueira. Ah, que legal. E eu demorei 19 minutos pra terminar essa fase. Mas com isso, o mundo 3 foi liberado.